pode apresentar Jesus, até sem palavra, você pode apresentar Jesus. Jesus diz: vós sois minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, como em toda a Judéia e Samaria, e até os confins da terra. Jesus, nós queremos ver os pecadores remidos aos teus pés. Nós queremos ver, Senhor, as almas louvando o teu nome, bendizendo o teu nome. Posso dizer que o amor de Deus é verdadeiro. O amor de Deus não é fingido. O amor de Deus não é só de lábios. O amor de Deus não é só de palavras. O amor de Deus é sincero. O homem foi criado para o trabalho, como as faíscas da brasa para voar. Deus criou o homem para trabalhar. De nosso amado Salvador Jesus, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e consolação do Espírito Santo reine em nossos corações, agora e para todo sempre. Todo o povo de Deus diga: Amém.